É isso mesmo. Que voz de locutor? De... Aham! Vamos lá. É lá. Hora de ir pra casa. Realmente. É. Na verdade, a gente vai pra casa delas, né? Comer. Eu tava na minha, né? No caso. Festinha do pijama. Que foi isso, mano? É tipo... Ele tem canal no YouTube, amiga. Só pode.